digital da Certinho. Você tem como desempregar isso? Tem. Pode, pode. Tem. Eu acho que é relativo a uma coisa que eu paguei, não. Não, é relativo a essa coisa. Sim, sim, sim. Fala, fala. Eu queria perguntar uma coisa que eu tenho lá em casa. Tem lá em casa. Tem lá em casa. Não, não. Só um instante, né? Por exemplo, o senhor manda dados de certificação, processo total, marco uma lista. Eu estou Renan do Vale, mando a autoridade policial que fizer a sua acompanhamento de um do Ministério Público, e no banco do processo total, tem já a pessoa que está aí. E tudo isso que ele está faltando.